cadeira de rodas movida por ondas emitidas pelo cérebro e uma bengala que informa a pessoa com deficiência visual onde ela está. Essas e outras inovações estão disponíveis em programas de livre acesso. Em quase tudo que se faz hoje em dia, se usa um computador que, para funcionar, precisa dos chamados softwares, um conjunto de instruções que são como o cérebro da máquina. São eles que permitem, por exemplo, escrever textos no computador, enviar mensagens e ter acesso à internet. Com eles é possível ainda aperfeiçoar equipamentos como este piso tátil que informa ao cego onde ele está ou esta cadeira de rodas movida por ondas magnéticas emitidas pelo cérebro. Foi usado toda uma estrutura de software livre para pegar esses sinais e transformar em comandos de movimento para frente, para trás, para esquerda, para direita. E a partir desses comandos a gente fez um projeto elétrico e um projeto mecânico de uma cadeira de rodas comum e fizemos toda ela funcionar. Os softwares são fabricados e vendidos por empresas, mas existem também versões que podem ser usadas de graça e adaptadas de acordo com a necessidade do usuário. Um software livre foi a ferramenta usada para automatizar a cadeira de rodas, o piso tátil e para criar este sistema que permite ligar ou desligar aparelhos elétricos à distância usando um computador ou celular com acesso à internet. A vantagem do sistema de software livre, primeiro, é que você não paga por isso. E segundo, é que você tem um leque de opções na internet, de pesquisas, você pode desenvolver de inúmeras formas, porque é uma plataforma open source, então você tem uma liberdade de trabalhar com o código de programação, você pode ter conhecimento de várias linguagens. O software livre é também uma ferramenta usada em vários serviços do governo federal, como, por exemplo, o programa para fazer a declaração de imposto de renda pelo computador e as páginas da maioria dos órgãos públicos na internet. Para o governo, além do custo e da possibilidade de adaptar a tecnologia às necessidades do usuário, o software livre oferece também mais segurança do que os chamados softwares proprietários. Como eu tenho acesso a toda a tecnologia, eu tenho acesso ao código-fonte, que é como o software foi escrito, eu sei exatamente o que ele faz, exatamente o que ele pode fazer, o que não pode fazer, e me permite auditar esse software, olhar o que ele faz e o que ele não faz. O governo federal também criou um portal do software público, um espaço na internet onde são colocadas experiências de gestão pública em áreas como saúde e educação, que foram desenvolvidas com software livre. Essas soluções podem ser usadas por gestores de prefeituras ou governos estaduais que, dessa forma, não precisam comprar nem desenvolver esses programas. Quando eu divido a possibilidade de construção, eu estou diminuindo os custos envolvidos nessa construção também. Não só na construção, como no teste, né, na experiência de vida dessa solução. Então, é mais barato e é muito mais seguro.